Esta semana vamos mostrar a avaliação do novo Mercedes-Benz Classe C 200. O modelo está na 6ª geração. A história dos modelos Classe C começou lá em 1982. O primeiro modelo foi o Mercedes-Benz 190. E por ser um carro bem pequeno, ele tinha o nome de Baby Benz. Agora, a primeira vez que um carro teve a nomenclatura Classe C foi em 1993, lá na Europa. E de lá para cá, mais de 10 milhões e meio de modelos Classe C já foram comercializados no mundo. E aqui no Brasil, mais de 40 mil unidades. E nós estamos avaliando uma dessas unidades do modelo Classe C para o programa Bahia Motor. O primeiro contato com o novo Mercedes-Benz Classe C 200 AMG Line leva ao pensamento imediato de que teremos alguns dias de boa diversão. Afinal de contas, a 6ª geração de um dos ícones dos modelos premium da marca alemã chama logo a atenção pelo seu belo e arrojado design. Com dimensões um pouco maiores do que a versão anterior, o comprimento do carro já foi logo chamando a atenção. O modelo tem um comprimento de quase 5 metros, com pouco mais de 2 metros de largura e 1,43 de altura, medidas que traduzem em beleza externa e ótimo espaço interno. Destaques desse carro? Claro, são muitos os destaques. Design? Sim! Bateu o olho e se apaixonou pelo design desse carro. Conforto? O que não falta é conforto no Mercedes-Benz Classe C 200 AMG Line. Tecnologia? Tudo de ponta em termos de tecnologia. E segurança? Claro, esse é um dos pilares da Mercedes-Benz. Então, a partir de agora, você vai ficar com todos os detalhes do novo Mercedes-Benz Classe C 200 AMG Line. Realmente são muitos os pontos de destaque dessa nova geração do Classe C 200, a começar pelo nível de conforto do modelo. Tudo parece ter sido pensado para dar tranquilidade e conforto para motorista e passageiros. O interior do veículo, além de ter um visual um pouco futurista, especialmente no painel central, possui todos os controles de fácil acesso. Com muita tecnologia embarcada, o novo Classe C 200 deixa o motorista tranquilo ao dirigir. Para isso, ele tem uma tela LCD de alta resolução de 12,3 polegadas. O design especial dos assentos esportivos do novo Classe C usa camadas e superfícies envolventes e deixam motoristas e passageiros extremamente confortáveis. Os encostos de cabeça têm um design completamente novo e são fixados no encosto com uma guarnição selada. No item segurança, o modelo traz de série assistente de distância ativa Distronic, assistente ativo de manutenção de faixa, assistente de ponto cego, proteção de pedestre e muito mais. Também de série tem a partida sem chaves, pacote de estacionamento com câmera de ré, assistente de estacionamento com Parktronic, alarme antifurto e pacote de iluminação interior, luz de projeção do logo e soleira iluminada. Aliás, como chama a atenção essa luz que projeta a logomarca da Mercedes-Benz na parte externa do veículo. Não tem quem não olhe e admire. Outro grande destaque nesse Mercedes-Benz Classe C 200 AMG Line é a motorização. Afinal de contas, é um motor a gasolina, 4 cilindros, que gera 204 cavalos de potência e com uma pitadinha a mais de 20 cavalos de potência, que deixa esta motorização muito mais arisca, sem contar um câmbio de 9 velocidades. A versão C 200 AMG Line é equipada com um motor a gasolina de 4 cilindros que gera 204 cavalos de potência, com um gerador de partida de 2ª geração com uma potência adicional de até 20 cavalos e 200 Nm a mais de torque. A transmissão é de 9 velocidades, que foi desenvolvida para utilização da tecnologia ISG e está instalada em todos os modelos classe C. Em pista livre, pisamos um pouco mais forte e testamos toda a potência e o torque desse motor de 4 cilindros. Pelos números da montadora, o novo Classe C 200 faz de 0 a 100 km em apenas 7,3 segundos e tem uma velocidade máxima de pouco mais de 240 km por hora. Não chegamos a tentar comprovar esses dados, claro, né? A própria Mercedes-Benz diz também que a nova suspensão do Classe C 200 fornece a base para um alto nível de conforto, baixo ruído, manuseio ágil e diversão ao dirigir. E foi exatamente isso que sentimos ao passar com muita facilidade e leveza por diversos quebra-molas pelas ruas de alguns bairros de Salvador. O novo Classe C também está equipado com a segunda geração do MBUX, Mercedes-Benz User Experience. Com isso, o interior do veículo torna-se ainda mais digital e inteligente. O novo Classe C 200 AMG Line oferece pacote de garantia adicional e manutenção por até 5 anos.